Olá! No PUC Comunidade de hoje, vamos conversar um pouco sobre o trabalho desenvolvido na Clínica de Psicologia do Coração Eucarístico. Aqui no estúdio, eu recebo duas integrantes da equipe, a professora Ana Paula Passos e a professora Ana Maria Sarmento. Professoras, muito obrigada pela presença aqui no programa. Professora Ana Paula, qual é o público atendido pela clínica? Bom, a clínica atende todas as idades, né, desde crianças, adolescentes, adultos e a terceira idade também. Tá? E como que esses pacientes chegam? Eles vêm indicados por centros de saúde? Como que essa demanda chega até a clínica? O público, ele é bem variado e eles chegam de diversas maneiras. Então, nós recebemos tanto de postos de saúde, de escolas, hospitais, como também demandas espontâneas. Pessoas que precisam e querem de atendimento psicológico e ligam e marcam entrevistas na clínica. E a senhora tem uma ideia de como a região noroeste, né, que é onde a PUC está inserida, tem a captação dessas pessoas daqui da região? Sim, a gente até vai apresentar um trabalho relativo a isso na 20ª jornada, que nós vamos ter agora na próxima semana, e que a gente atende muito público da regional noroeste e Barreiro, que, né, que está mais próximo aqui da universidade, e que tem aumentado essa população. Cada vez mais eles estão buscando mais a PUC para esses tipos de atendimento. Então, principalmente crianças e adolescentes com problemas de aprendizagem buscam atendimento na clínica vindos de postos de saúde das escolas da região noroeste. Professora Ana Maria, e a clínica já tem mais de 20 anos, né, de atendimento. E é possível notar uma mudança do perfil das pessoas atendidas ou das demandas que chegam à clínica nesses 20 anos? É possível. Eu conheço a clínica desde o princípio, então eu acompanhei esse processo também. Um dado que fica muito evidente em relação ao atendimento de crianças é que nos primeiros anos, as crianças que nos procuravam vinham, em geral, com problemas escolares, crianças nessa faixa de idade escolar. Atualmente, cresceu muito o número de crianças menores que são trazidas pelos pais ou encaminhadas por conselhos tutelares ou outros órgãos para atendimento. Essa é uma diferença, né? O aumento de número de crianças mais novas, com problemas, às vezes, muito graves. E também o ingresso de pessoas, como a Ana Paula falou, da terceira idade, né? Nós temos atendido pessoas, às vezes, de 80 anos, já fizemos até atendimento domiciliar de clientes que foram perdendo pouco a pouco a capacidade, tinham que ser atendidos em casa. Então, mudou nesse sentido e mudou também a natureza dos problemas que nos chegam. Porque essa questão do encaminhamento das escolas, que a gente antes eram muitos problemas relacionados apenas à aquisição da aprendizagem. Mas hoje, uma mudança que a gente nota na clínica é a questão do comportamento, o aumento da agressividade, aumento da violência na escola, crianças muito mais agitadas, isso tem aumentado muito. Então, mesmo a queixa sendo uma queixa escolar, a gente vê que um contexto também, ele colabora para a mudança na forma como essas crianças têm chegado aqui na clínica, né? E a gente também tem feito uma parceria, a Ana falou aí a questão da terceira idade, né? Isso, a gente tem aumentado muito a parceria com o curso aqui da clínica da fisioterapia. Então, tanto com a odontologia e com a fisioterapia, a gente tem recebido pacientes da terceira idade que são também atendidos na clínica da Físio. E essa interdisciplinaridade, né, proposta com essa ligação entre as clínicas, também é um caráter extensionista do trabalho de vocês, né? Como que a extensão aparece, professora Ana Maria, no atendimento da clínica? Eu gostaria até de pegar, quando a Ana Paula fala, né, aumentou o número de casos de violência, de agressividade, de uso de drogas. Então, quando a gente vê essa problemática nos desafia. Nos desafia no sentido de que a gente não pode ficar realmente alheio ao que está acontecendo lá fora. Então, um aspecto que eu gosto sempre de ressaltar da importância da clínica e da função de extensão que ela desempenha.
ela não significa, o trabalho na clínica não significa só esse atendimento pontual de pessoas ou de grupos com problema, mas significa também a oportunidade de nós, na universidade, nos prepararmos melhor para atender esse tipo de necessidade social que vai aparecendo, né? E que em cada época é um tipo de problema. É uma transformação, né, Ana? É uma transformação. Acho que essa palavra transformação é importante, porque a universidade se transforma, não é só a sociedade que se transforma. A universidade se transforma, o curso se transforma com essa experiência, porque isso é um desafio para nós. E essas demandas cada vez mais desafiadoras, como a própria professora Ana Maria disse, ela continua também na questão da formação dos alunos, né? Dão ao currículo um novo gás. Isso, isso. Porque à medida que nós temos que lidar com essa nova realidade, também temos que nos preparar para ela, né? Então, isso acaba tendo efeito também no ensino, né? E na pesquisa. Porque a clínica, ela também trabalha, ela tem essa dimensão da pesquisa. E essa experiência retroalimenta novas pesquisas, né? Então, isso é muito importante para esse fluxo aí entre a pesquisa, o ensino e a extensão, né? Professoras, a gente observa que, muitas vezes, a formação dos alunos, ela pode ser dividida na questão profissional, na questão da clínica, né? Pensando na área da psicologia. Mas como que essas experiências de vocês nas clínicas, pode levar a um conhecimento mais amplo? No próprio curso, é por isso que existe a jornada? Como que é o objetivo dessa jornada, então, para o restante do curso que não está lá dentro da clínica? Porque a jornada, ela é um momento importantíssimo para nós da clínica, que é exatamente nesse momento em que a gente vai levar para o público, tanto os alunos, professores, que a gente vai poder se apropriar dessa transformação que a Ana está falando, né? Que a gente vai produzir, que a gente vai conversar, que a gente vai entender do que se trata essa transformação, né? Que necessidades nós temos de revermos as nossas metodologias, né? O alcance do nosso trabalho. Então, a jornada, ela é muito importante. E especificamente a jornada desse ano, que vai falar do compromisso social da clínica de psicologia, justamente para que a gente possa trabalhar esse tema. E nessa jornada, nós estamos trabalhando também com o mestrado, né? Temos uma mesa do mestrado da psicologia, trazendo mais para perto a questão da pesquisa. Temos trabalhos que vão... nós chamamos pessoas também do Conselho Federal, do Conselho Regional de Psicologia, para falar um pouco das demandas que chegam ao Conselho e que refletem aqui na clínica também. Temos trabalhos relacionados ao ProSaúde, né? É um novo desafio da clínica participar mais de perto da nova política de saúde, né, que está sendo colocada aqui na universidade. Então, a jornada, ela tem uma importância muito grande, né, Ana, nesse sentido. E quando a gente fala... Deixa eu falar um pouquinho da formação, porque eu acho que você tocou num ponto importante. Porque se a visibilidade que a clínica tem principal é a prestação de serviço, né, do atendimento às pessoas que nos procuram. E são atendimentos gratuitos? São. Totalmente gratuitos ou em parte. Mas há uma outra dimensão que fica implícita, que diz respeito à extensão, que é exatamente essa de que é nesse contato com os problemas que nos chegam, porque, na verdade, nós estamos dentro do campus, mas a sociedade chega para nós trazendo os seus problemas. É a porta aberta da universidade, né, em termos de ligada mesmo nas questões. Esse desafio tem que ser traduzido por nós de alguma forma. E ele se traduz de uma maneira imediata no atendimento que é prestado. Isso que a Ana Paula falou das pesquisas, dos novos metodologias que a gente vai desenvolvendo. Mas eu acho que tem um alcance maior, porque o desafio é tanto que ele nos mobiliza e chega a provocar modificação no projeto político-pedagógico do curso. Sabe? Eu vivi isto há
muitos anos, eu trabalhei no campus lá de que a universidade tinha, no Vale de Jequitinhonha. Então, o impacto que você tem quando você entra em contato com a realidade é de se perguntar assim, mas todo o conhecimento que eu tenho serve para quê? Diante de uma realidade que aparentemente se choca. É o desafio, então você tem que se reorganizar para responder essas questões. É a realidade batendo na porta, bater, né? Na porta. E aí você tem que abrir a porta. Você não pode ficar anestesiado diante disso, né? E a resposta pontual pode ser um atendimento ou outro, mas existe uma resposta institucional que é a elaboração de um projeto político-pedagógico novo, sintonizado com isto. Uhum. E eu acho que é isso que o curso de psicologia tem feito, né? Uhum. E a clínica é uma das expressões dessa intenção. É. E o fato de estarmos dentro do campus não significa que a realidade não bata a porta. É justamente isso que a gente quer mostrar nessa jornada. Como que os atendimentos da clínica, eles trazem, eles problematizam essas questões da realidade que estão aí, né, colocadas. E só para a gente fechar então, a 20ª jornada da Clínica de Psicologia ocorre do dia 23 a 26 de abril. E também lembrando que toda unidade da PUC Minas que tem curso de psicologia também tem uma clínica. Uhum, é isso, professor? Isso. E qual o telefone que as pessoas podem ligar para ter mais informações sobre a clínica? Isso. E eu também gostaria de ressaltar que a jornada faz parte da Semana da Diversidade, que vai acontecer no curso de psicologia, e a jornada compõe essa Semana da Diversidade. Tá? O telefone é 3319-4322. Muito obrigada, professora Ana Paula, professora Ana Maria. E a vocês de casa, até o próximo Comunidade. Tchau!